Você acredita no poder da telepatia? A dupla Neto e Cauê te mostra que pode ser verdade. É verdade, cara. É verdade. Parecia que nada estava acontecendo. O Neto estava ali tranquilo para bater o lateral, quando de repente ele olhou pro Cauê. Aí a conexão aconteceu. Sagaz! Para o gol! Ninguém precisou falar nada, mas os dois sabiam exatamente o que o outro estava pensando. O resultado foi essa assistência perfeita pro Cauê só precisar empurrar para um dos gols da goleada do Foz Cataratas. O Neto leu a mente do Cauê e fica com o prêmio Conexão Crona da Semana.